17. É pra meu parceiro. Uma servidinha, todo mundo. O pessoal tá na neve. 14 bits. 4, 5, 6, 7. Eu nem tô, não, viu lá? Nossa, eu pensei que já ia começar. Esqueci que vai chamar. Fala, JC! Ai! Fala, JC! JC! Ai, ai, ai! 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 E aí, Sam? Eu não vi. Aqui. Da hora, cara. Ai! Brasil, da hora. O 2x1 aí, ó. O 2x1 aí, ó. 2x1. Manda o 2x1 aí. São 3 voltas, tudo 2. Certo? Vocês vão tirar 2x1 pra decidir a dupla. Pra decidir a dupla. Certo? A dupla que ganhar disputa o terceiro round. Ó, já vai, que eu tô filmando aqui, vai. Par. É 2x1, cara. Certo? Vai lá. De novo. Aí, ó. E esse parceiro aqui? É Rafik, JC, Enzo com mais de 10 anos e... Ele, então, dispersa não, família, a batalha. Aí a batalha é dupla normal, então. É, 3 voltas e 2 versos. Quem quer tirar o tiro do jogo? Aí vocês podem decidir quem vai começar. É, vamos lá. Tudo bem, tem jogo. Quer tirar? Ímpar. Você começa. Meu amigo já perdeu, e que você vai votar, vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Meu amigo já perdeu, e que você vai votar, vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Uou, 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 uou. Mata aquele cara, esse é norte, cara. Eu lembro de você da batalha do parque. Se liga meu truta que eu vou fazer o freestyle tendo destaque. Só que cê é mó freguês de mó cota, cê é mó cuzão. Eu vou te esplanar aqui na situação. Porque meu truta eu faço rima no compasso. Eu provo. Aí, assim ó. Da hora, mano, satisfação, você até rima legal. Só que eu tenho que explanar que você é um animal. Porque cê tá ligado, eu falo isso, é óbvio. Enzo, menor de 10 anos, eu te mato em zoológico. Você não tá entendendo porque o meu papo é reto. Claro que nós animal, vivo na selva de concreto. Aê, maluco, raciocina no que cê fala. Porque quando faz as rimas, não calcula suas palavras. É, e disso eu tenho certeza. Eu sou da batalha do parque, mas não tô de brincadeira. É desse jeito, truta, nem preciso te dar um murro. É o JC, é o jovem cu de burro. Só que eu vou no proceder, mesmo sendo um animal, vou ser mais racional que você, entendeu? Porque cê é fraco, cê não perpetua. Rima na hora, meu truta, se falta com. Pode crer, meu parça, cê perde esse primeiro round. Fala que o cara é do parque e você não desce pro playground. Entende? Sabe que minha rima é bem alt. Só que você se fode. Eu piso no seu carro. Você não tá pra brincadeira, eu entendi o sangue bom. Só que hoje o meu brinquedo vai furar seu moletom. Você não tá entendendo? Não desce pro playground, porque é diferente. Eu tô embaixo, é o underground. Enfia esse canela seca na bunda. Tá ligado, meu parceiro, que sua rima não é suja. Cê não sabe dar tiro, nem no counter strike. Cê não sabe fazer resposta e muito menos ataque. Se fura o moletom, se liga no argumento. Já fura o moletom, vai quem dirá corta vento, entendeu? Agora vou furar na sua cara. Rima na hora truta, eu provo que seja vacalha. Demorou, meu parceiro, eu sou é inteligente. Brinquedo fura moletom, eu sou brinquedo que fura mente. Entende? Sabe que esse é freguês, é underground, e o zombie um degrau de cada vez. Agora eu entendi, porque essa aqui é a parada. Seu brinquedo fura mente, a sua já tá vazada. Falou de canela seca, esse é o fim. Eu falei do canela seca, racional. Você só tá colando o carrinho. Cala sua boca e respeita o Pasquim. Eu esculacho a Ravena Super Saiyajin. Cê tá ligada desse jeito, te batendo do jeito que eu gosto, perfeito. Família, muito barulho para essa batalha. Tá fraco, tá fraco. Já dizia meu amigo Andy. Muito barulho pra essa batalha. É disso que eu gosto, tem que cara. Ser norte, entendeu, cara. Velho? Norte. Vamos para a votação por ordem de quem começou pra quem terminou. Muito barulho, mão pra cima. Quem gostou das rimas de JC e Rafik? Muito barulho, mão pra cima. Quem gostou das rimas de Enzo e Pasquim? Eu quero ver satisfação, hein? Pai, eu começo, bate e volta? É isso. Bate e volta, 4, 2, 2, 2. Melhor momento do mundo. Segurou? Uou! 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 Uou!
Puxa, vou puxar, X-Men Evolution é melhor que Globo Esporte, isso é batalha da onde? Batalha da Norte! A lua tá vermelha de acordo com o Ciclope, isso é batalha da onde? Batalha da Norte! Sujo os clã, 14 bits, yau. Tá ligado, meu parceirão, MC carregado? Agora te bater vai ser o meu trabalho. É desse jeito mesmo, vim fazer sua derrota. Esse aqui é o MC famoso, o peso de porta. Aí cê tá ligado, calma, não vai ter piripaque. Esse aqui é o Nog, depois do crack. Cê tá ligado, é o bandido da lupa vermelha, fumando muito cachimbo a noite inteira. Ah, cachimbo, cê é otário. Pode crer que o Enzo te explica o dicionário. Porque cê tá ligado que você é um cuzão. Chega, meu parceiro, agora que eu mando essa sessão. Carregado pelas costas, eu tô... Pique osmose, só que suas costas hoje já ficou com escoliose. Cusão, sabe que hoje cê tá fudido. Enzo já te deixa aqui, você tá prendido. Cala sua boca que eu faço um improviso. Não é escoliose, isso é hernia de disco. Aí cê tá ligado, né, moleque? Cê tá ligado que você não representa o real rap. É disco, parça, nesse improvisado. Fui ouvir seu disco e seu disco tava arriscado. Cusão, sabe que esse é um improvisado. Tá de corrente, só que seu cérebro tá acorrentado. Cê tá ligado, é que você é moleque. O que você chama de risco, truta, eu chamo de scratch, tá ligado, meu parceiro? Isso é meu improviso, cê explica o dicionário e ele é autoexplicativo. Risco, meu parceiro, pode patar por um triz, só que a sua vida tá um risco, tá por um fizz, entende? Sabe que hoje é um compromisso, só que é fizz e sua vida é só um fisco. Aê, para com essas rimas, o único risco que cê conhece é o da farinha, tá ligado? Olha esses olhos traquinados. Passar um colírio, sua mãe vai brigar com você, você tá muito chapado. Falou que eu cheiro pó, só que você mantém a heresia. Eu cheiro pó e de noite eu faço poesia. Cusão, sabe que a rima é muito boa. Você é mó cuzão e cê é pato na lagoa. Aí. Família, muito barulho para essa batalha! Vamos para a votação daquele jeito, por ordem de quem começou para quem terminou. Muito barulho, mão pra cima, quem gostou das rimas de Pasquim? Uou! Muito barulho, mão pra cima, quem gostou das rimas de Enzo? Uou! Pasquim? Uou! Enzo? Uou! Caralho! Levanta a mão pra cima e segura quem gostou das rimas de Pasquim. Levanta a mão e segura, família. Vou chegar na contagem. Aqui, ó, vou começar do quadro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 mãos. Eu contei, ali atrás eu contei. 12 mãos para o Pasquim. Levanta a mão pra cima e segura quem gostou das rimas de Enzo. Levanta a mão e segura, Fêmea. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Família, Enzo para a próxima fase. Muito barulho para o Pasquim. Família, antes de puxar a próxima batalha, quem tá prestando atenção na batalha, dá um grito.